Fala galera, aqui é o Buck, e como eu prometi a vocês, todas as novidades e Demon Slayer eu ia trazer aqui para todos vocês. Bom, como sabemos aí, dia 12 de maio será o lançamento oficial da quarta temporada de Demon Slayer Kimetsu no Yaiba, o treinamento dos Hashiras. É isso mesmo, o arco do treinamento dos Hashiras. E hoje, galera, foi divulgado aí o último trailer antes do lançamento oficial de Demon Slayer, a quarta temporada. É isso mesmo, galera, eu vou deixar para vocês o primeiro link da descrição. Vocês vão me perguntar, Buck, o que, que esse novo trailer tem a ver aí com... Teve alguma mudança referente ao último trailer, alguma alteração, alguma coisa? Simplesmente, galera, não. Eles só, eles só colocaram as legendas em português, tá? E ficou disponível pra gente, e a gente tá assistindo aí esse novo trailer. Na verdade, é basicamente a mesma coisa do último trailer que foi divulgado, da quarta temporada, tanto que tem até a música aí de abertura, que será do anime, a música foco do anime, vai também estar passando nesse trailer, assim como foi no último trailer. A diferença é que são as legendas em português. Bucky, por que eles fizeram isso? Eles meio que dispararam aí em todos os locais que será transmitido, né, o Demon Slayer, no dia 12 de maio. Então não só aqui no Brasil a gente recebeu esse trailer com as legendas em português, mas também aí, digamos, na Espanha eles receberam como espanhol, em outros locais também, aí pelo mundo afora, onde é transmitido Demon Slayer, no caso, foi disponibilizado o trailer com as legendas aí do seu país de referência. No nosso caso aqui, o Brasil, foi aí o português. Então vou deixar para vocês aqui o primeiro link da descrição desse trailer que já vimos, mas agora com as legendas a gente consegue entender um pouco mais do que vai acontecer nesse arco maravilhoso do treinamento dos Hashiras. E não só isso, galera, eu vou trazer agora uma novidade também para vocês. Vocês vão perguntar assim para mim: poxa, Bucky, eu tô ansioso para assistir Demon Slayer, mas onde e como assistir Demon Slayer? Bom, vou passar para vocês aqui, galera, os locais que vão ter tanto em site e aplicativos. É isso mesmo, site e aplicativos. Mas antes da gente entrar nesse assunto, eu peço para vocês deixar seu like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e comentar aí, galera, qual é o seu personagem favorito de Demon Slayer. Hoje eu vou ficar aí com um dos personagens meus favoritos, que é o Muichiro Tokito, o Hashira da Névoa, e ele estará presente nesse arco do treinamento dos Hashiras. Na descrição eu vou deixar meu grupo oficial do canal do Buck, também meu Instagram do canal e também o meu Instagram pessoal. Não saia do vídeo, galera, sem antes comentar, sem antes se inscrever, ativar o sininho, deixar aí o comentário, que vai me ajudar muito esse vídeo a chegar a várias outras pessoas. Então, falado tudo isso, vamos comentar aqui para vocês os aplicativos e os sites. Eu tenho 8 aplicativos e 6 sites. Eu vou explicar para vocês, basicamente aqui, galera, em alguns sites e alguns aplicativos que eu passar, não vai passar Demon Slayer no dia 12 de maio. Alguns sim, vão passar no dia 12 de maio, mas outros não, outros vai ser com o decorrer do tempo, beleza? Então fique bem claro para vocês. Os aplicativos. O primeiro aplicativo é a Crunchyroll, a primeira retentora oficial de Demon Slayer. A Crunchyroll, ela vai passar, muitas pessoas estão me perguntando que horário vai passar, galera. A partir aí das 10 da manhã vai estar disponível o primeiro episódio da quarta temporada de Demon Slayer. Continuando, o X Animes. Aí vocês vão me perguntar, Buck, e o X Animes? Então, galera, o X Animes a partir das 14 horas. Homura Animes também é outro aplicativo. Anime TV, Animes Brasil, então todos esses que eu comentei é a partir das 14 horas que vai estar disponível o primeiro episódio da quarta temporada de Demon Slayer. Então, repetindo, X Animes o segundo, o terceiro Rumor Animes, o quarto Animes TV, o quinto Animes Brasil, o sexto eu coloquei aí, galera, a Netflix, mas a Netflix agora ela não vai estar disponibilizando a quarta temporada, ela só vai disponibilizar assim que terminar. Então, como vamos ter 11 episódios, teremos aí 3 meses de Demon Slayer. Então, digamos que vamos ter Demon Slayer até agosto desse ano. Então, a Netflix vai trazer lá para outubro ou dezembro a quarta temporada. Mas eu deixei aqui para vocês também como disponível. O sétimo e oitavo, galera, é a mesma coisa. A partir das 14 horas vai estar aí disponível a quarta temporada com o primeiro episódio
do treinamento dos Hashiras de Kimetsu no Yaiba. O Tomato e também o Giganima. Galera, o Giganima pra mim aí, é de todos esses aplicativos, só obviamente depois da Crunchyroll, é um dos melhores que temos aí atualmente. Então aí eu recomendo vocês, não só para Demon Slayer, mas para qualquer outro anime. Vamos lá, pessoal, agora para sites, tá? Eu coloquei aqui 6. Eu vou falar os dois primeiros, que são a Crunchyroll e a Netflix. E como eu expliquei para vocês, a Netflix ela vai ser lá para outubro ou dezembro desse ano. E a Crunchyroll é às 10 da manhã, no dia 12 de maio. Esses outros que eu vou falar para vocês, galera, aí possivelmente esteja lá para 17 horas, no dia 12 de maio. O segundo aí é o Sub Animes, o terceiro animesonline.site, o quarto Animes Brasil e o quinto Animes Online VIP. E o sexto, como eu comentei para vocês, a Netflix. Então é isso, galera. Todos nós aí estamos esperando esse anime maravilhoso ser lançado no dia 12 de maio e obviamente eu vou trazer o vídeo aqui para todos vocês. Bom, galera, eu sou o Buck, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau, galera.